Fala, gente, olha só, sessão especial Cinema e Vídeo, pessoal tirando fotos, olha as cosplayers aqui. Obrigado a Karina Mota, ao Lucas, a Silvia da Recanto Fantasias. Olha que legal, gente, é a sessão especial do Cinema e Vídeo. Olha o tanto de gente na fila! Vamos lá, gente, vai, grita aí! Olha isso, vai! Gente, é pra gritar, né? Vamos, gente, grita aí! Olha isso, gente, olha o tanto de gente nessa fila. Tem mais, lá na frente, não para não, olha isso, vai! Você pensa que acabou? Acabou não. Olha aqui, gente, olha aqui. Vai, gente, grita aí! Beleza, essa é a fila de gente para assistir Mulher Maravilha na sessão especial do Cinema e Vídeo. Eu tô brincando com esse negocinho, olha que legal, eu mexo aqui. Olha isso, gente. É tudo Cinema e Vídeo, em parceria com a rede Cinépolis. Tchau!